Boa tarde a todos, sempre bonita, começando para vocês hoje aí com assuntos de beleza, de gastronomia, de bem-estar, de autoestima para todos. Bom, a gente vai falar de beleza, vamos falar da maquiagem. A gente vai ter aí a maquiadora profissional Emanuele Oliveira, que vai dar algumas dicas de como a gente pode amenizar as olheiras e até mesmo camuflar elas de vez, né, para que não apareçam. Ela vai estar dando essas dicas daqui a pouquinho aqui para vocês. Também a gente vai saber um pouquinho mais sobre os números, o que eles podem nos dizer. A gente vai falar sobre numerologia, sim, e principalmente explicar para vocês como fazer o cálculo do ano pessoal. Quem vai dar essas dicas para a gente é o professor Max. Na gastronomia, a gente vai ter uma receita super refrescante de verão com a nutricionista Thaís Camargo, que daqui a pouquinho vai estar aqui para vocês. E para começar o nosso programa, a gente trouxe um assunto muito bacana, muito interessante. A gente vai conversar agora com uma coach espiritual internacional, xamã das tradições eslavas, Diana Suemi, que já está aqui, inclusive, com a sua tradutora, Inessa. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Thank you very much. Yes, thank you for inviting. And I remember myself, I was several years ago here, and it's a big pleasure for me to come back here again. Obrigada, né, por estar aqui, porque eu lembro que alguns anos atrás eu já estive aqui, é um grande prazer estar aqui. Que bom, que bom. Bom, quando a gente fala da Diana, inclusive uma pessoa super iluminada, né, que a gente vê, sente isso aqui na nossa energia. When we talk about Diana, that's we can feel that you're an illuminated person. O que trouxe ela dessa vez aqui para o Brasil? Eu gostaria de saber como ela pode ajudar as mulheres a equilibrar o seu dia a dia, hoje em dia, que é tão complicado, trabalho, correria. Como que ela pode estar ajudando isso? Será que é isso que ela trouxe para a gente dessa vez? She's asking, like, what do you bring, like, this balance to equilibrate the woman, you know? This is what you bring for a woman here in Brazil. But first I want to tell you something about you, okay? Bom, vou falar um pouquinho da Diana agora. A Diana Suemi já faz mais de 20 anos que ela, né, viaja o mundo. E eu, como líder espiritual, né, Inessa ou Michele, muitas me conhecem, eu também viajo o mundo procurando essas mulheres que possam trazer empoderamento aqui para as nossas mulheres brasileiras. Então, já viajei muito para o Oriente, muito para a Rússia, para a Ilha de Chipre. Agora eu estava na Ilha de Chipre junto com a Diana, e para poder trazer o melhor, né, da espiritualidade. E a Diana, ela trabalha com as mulheres de uma forma linda. A gente teve algumas vivências com ela e gostaria que ela compartilhasse um pouco, né, do conhecimento dela aqui hoje, que a gente só tem um tempo pequenininho. Então, I will ask for you to share something about your knowledge, this balance between masculine and feminine. Thank you very much. Yes, I'm helping women to balance their feminine power and masculine many years already. Eu ajudo as mulheres a equilibrar o seu lado feminino e masculino por muitos anos. And why this time of period I'm here in Brazil? Because my goddess, my spirits, they send me here with special mission. Por que eu estou aqui no Brasil esses dias? Porque o meu guia, meu mestre, me deu uma missão especial. To help people, especially women, to prepare for the new year. Especialmente ajudar as mulheres para se prepararem para o ano novo. Because, as you know, very soon, in one month, we'll have the very powerful astrological period. Porque em um mês a gente vai ter o período astrológico mais poderoso. From 20th of December till 23rd of December. Do dia 20 de dezembro ao dia 23 de dezembro. When the whole universe gives a huge amount of energy for our dreams to come true. Aonde o universo dá uma energia enorme para que todos os nossos sonhos se realizem. Amém. Yes, because it's summer solstice, yes? Porque é o solstício de verão. And usually people prepare for this celebration because they know, especially those who learn astrology, that this is the most powerful period and this will influence for the whole year. Porque geralmente as pessoas, especialmente as pessoas que entendem de astrologia, celebram essa data porque elas sabem que é uma data poderosa para você comemorar todo o seu ano.
But not many people know that our ancestors, they had a special knowledge how to prepare to this moment. Mas muitas pessoas não sabem que os nossos ancestrais celebravam nesse período. Yes, because if we want to use this energy to create the positive program for improve the destiny for the next year. Porque você, se você quiser usar essa energia para para criar o seu futuro no próximo ano, we should do special preparation. Nós temos que fazer preparações especiais, nos preparar. Mm-hmm. And this is the secret why many times people they create some dreams, some intention, but it does not work. Esse é o segredo. Por que que algumas pessoas criam intenção, sonham, mas às vezes não acontece? Because we do not pay attention on the basic cosmical laws. Porque a gente não presta atenção nas regras básicas espirituais. Uhum. Yes, and so I teach people, I teach women during this month while I'm in Brazil. Então eu ensino as mulheres durante esse mês que eu estou no Brasil. How to purify themselves from the past that they don't need? Como purificar elas mesmas do passado que elas não precisam? And how be prepared to be a magician to create the real program which will be manifested in this earth. E como elas serem realmente mágicas e criarem esse futuro, né? Que maravilhoso isso! Que lindo! It's really wonderful. Yes. This. And a lot of mysteries already happened. E muitos mistérios já aconteceram. Just two days ago, I received the video testimonial from one woman. Dois dias atrás, eu recebi um vídeo de testemunha de uma mulher. From São Paulo, the city near São Paulo. De uma cidade perto de São Paulo, Bauru. Yes, I was there with some ritual ceremonies about abundance. Eu estava lá fazendo um ritual de abundância. And after we unblocked the abundance for the group of women, next day she came with the paper and said, "Look, somebody send me the money. I don't know from where it appeared." E depois que a gente trabalhou com esse fluxo de abundância, desbloqueou, ela veio com o extrato do banco dizendo: "Olha, apareceu esse dinheiro na minha conta, não sei como." Que maravilha! Yes, the thing that unfortunately we sometimes don't know what block our power inside. É porque, infelizmente, às vezes a gente não sabe o que bloqueia o nosso poder. Exatamente. Especially interno. Women. Especialmente as mulheres. Because sometimes we don't have self-confidence, we don't trust ourselves, we don't love ourselves. Porque às vezes a gente não tem autoconfiança em nós mesmos, a gente não confia em nós mesmos. E o que pode bloquear essa abundância, essa, digamos, esse fluxo de energia? And what can block it, this energy, this flow of energy in the world? Very good question, because this is the most important to understand. It's a really uma boa pergunta, porque isso é o mais importante de você entender. There are several rituals which is important to do for every woman. Tem alguns rituais que é muito importante fazer, várias mulheres fazerem. Uh-huh. One of them is called the karmical purification of feminine lineage. Um deles é o ritual de purificação kármica da linhagem feminina. Uh-huh, because many blockages and many obstacles and many fears comes from the spirit of lineage. Porque muitos bloqueios vêm da linhagem familiar dos antepassados. Né? Uh-huh. Entendi. Yes, and the second. E o segundo? And this is the special ancient sacred ceremony of uterus purification, energy purification of uterus. E o segundo é uma purificação energética do útero. Because this is connected with your sacred feminine power. Porque isso conecta com o teu poder sagrado feminino. A lot of blockages happens with women because the past contacts which were not very healthy, not very loving, they block her power to believe in herself. Porque lá no passado elas não foram muito amadas ou aconteceu alguma coisa, então elas bloqueiam, né? Uh-huh. And isso. Even women separate from her previous partners. E quando as mulheres até mesmo se separam dos seus parceiros, sometimes she continue to give energy and she feel empty. E às vezes ela continua dando energia para ele e se sente vazia. What does it mean empty?
O que que significa vazia? Not satisfied with her life. Não satisfeita com a sua vida. Cannot attract the really good love to her relationship. Não pode atrair um bom relacionamento, um amor para sua vida. If she meets some partners, can be some abuse. E se ela pode achar algum parceiro que possa ser abusado dela? A lot of health gynecological problems. Muitos problemas ginecológicos. It means that woman has their energetical blockage, which is called belt of celibacy. Significa que a mulher tem um bloqueio chamado cinto de celibato. And that's why it's very important if we want to attract abundance and energy for the next year. Então é muito importante que se você quer atrair abundância para o próximo ano. And during the astrological portal, 21st of December, to really build the powerful positive program for the next year. Durante esse portal astrológico do dia 20 a 23, né, criar essa intenção. Before we need to get rid of all these blockages and what make a problem to us. Primeiro a gente, né, cria todo um toda uma purificação do que está nos bloqueando. That's why now I have special program each city. Isso, por isso que eu tenho programas especiais em cada cidade. Curitiba. Then it will be Fortaleza. Recife. Ela sabe falar já. São Paulo. São. Já está quase falando português, então. Almost speaking Portuguese. Algumas palavras. Some words. Yes. Que maravilhoso, yes. Isso. Bom, wonder. Então vai ser agora, do dia 20 a 23, vai ser em São Paulo, isso, o retiro. É. Isso, posso falar um pouquinho? Pode. Vai ser do dia 20 a 23 de dezembro. Em São Paulo, Bauru, Agudos do Sul, ali perto de Bauru, num seminário chamado Santo Antônio, um lugar muito lindo, onde a gente recebeu essa bênção para poder estar fazendo esse retiro lá. Então, tem cachoeira, tem natureza, então são todas muito bem-vindas. Né? Vai ser maravilhoso. I don't understand what she says, but I already feel attracted. Ela não entende o que eu falei, mas ela sentiu atraída. Yes, because Vanessa, we have the collaboration partners with her many years already. Porque com a Vanessa eu já conheço, eu tenho essa parceria com ela por alguns anos já. And I very appreciate her help because I come to Brazil and go out. Come, go out. Eu aprecio muito a ajuda dela porque eu venho para o Brasil e saio do Brasil. But Inessa is a protector of women and she support them between seminars. Porque eu apoio, né, dou suporte para essas mulheres entre os seminários. Entre os retiros. Help to achieve the constant impact in a positive result. E ajuda a ter a constância para resultados positivos. Maravilhoso. Yes, that's why I recommend before New Year. Por isso eu recomendo antes do ano novo. Minimum two times to come to Inessa group. No mínimo duas vezes vir para o grupo da Inessa. Yes, for feminine practices. Para práticas femininas. Because woman has a huge power of for manifestation. Porque a mulher tem um grande poder de manifestação. Então vamos deixar aqui os contatos. Se a gente puder colocar agora, vamos colocar. Para que as pessoas possam buscar tanto a Diana, né, através do site, tá ali, ó, o site da Diana. YouTube também procura como Diana Suemi Global, isso? Uhum. No YouTube. Diana Suemi Global. Uhum. E o telefone ali, que é o celular da Inessa, 99-112-4818. Isso? Yes. Meninas, muito obrigada. Invite you to adorei ter vocês aqui. Estou convidando você para vir para o retiro. And together we will create best program of our positive future. E juntas nós vamos criar o melhor programa para o nosso futuro positivo. Amém. In relationship. Nos relacionamentos. In health. Na saúde. And abundance. E na abundância. Amém. Amém. Que assim seja. Muito obrigada. E você não saia daí que a gente já volta com mais Sempre Bonita.